Fala pessoal, ligando no Pig Play. Quem fala com vocês é o Lepe. Voltamos aqui com o Horizon Zero Dawn. Só se liga, mané. A vingança dos Nora. Entre no elo de metal. Então vamos nessa, né? Numa missãozinha aí do modo campanha, né? Nas missões da campanha. Vamos ver como é que é aí. O pau vai comer, hein? Lembrando que eu sempre estou trazendo aí com regularidade aí vídeos de Horizon Zero Dawn, né, mano? Mas não com tipo 20 minutos, fazendo uns vídeos de 10, 15 minutos, né? Que aí o povo consegue assistir de uma maneira melhor, né? Eita ferro, hein? Eita lasqueira. Observe a flama, né? E esse jogo aqui é um jogo que até me surpreendeu no canal, porque o povo tá até assistindo também, né? Será que eu consigo pular pra cá? Será que eu consigo pular, mano? Se eu não pular errado aqui, já era, hein? Só vai, filho. Eita, ó. Ó a cagada. Ó. Ah, filhão, você caiu aí. Você vai ficar chamando o careca aí. Olha eu caindo também. Quer saber, galera? Foque o geral. Vai, mete o couro aí nessa merda. Dá uma porrada ainda. Olha, Satanás! Cachorrinha como? Safadinho, né? Ó! Vai, filha! Nossa, quase não ataca. Ah, vai se lascar pra lá. Logo matei, galera. Ah, ia ficar uma sacanagem aí. Vai, meu filho. Vai se lascar. Foque o geral. Pensei que ia ser o quê? Só pra observar o bagulho, mané. Mas era o quê? Era pra matar o povo aí. Dá pra subir aqui tranquilo, né? É mesmo. Observe a fama. É lógico que eu sei, né, Fé? Nossa, tem cara pra cacete aqui, mano. Vamos cair aqui. Você fica com o da esquerda. Eu fico com o da esquerda, né? Entendi. Entendi, mané. Agora é stealth, hein? Vai, meu filho. Olha, quase dá delay, hein? Então, aí é tipo, é um jogo que ele tá dando até umas views maneiras, né? Maneirona, né, filhote? Então, aí eu tô trazendo pro canal, né, galera? Porque o Destiny, por enquanto, tá sem conteúdo, né? O Destiny. Mas em breve aí vai ter uma nova DLC. E aonde que eu pulo aqui, bro? Entendi. E com isso eu quero fazer uns vídeos de 10, 15 minutos, que aí eu acho interessante, né? Que aí fica até mais fácil para vocês assistirem, né? Do que fazer um vídeo de 20 minutos ou meia hora, né? 10 minutos é um vídeo até regular, né? Até que não tem muito spoiler também, né? Os vídeos, porque eu começo a gravar tipo na metade da missão. Eita, fé, aqui vai dar uma merda do caramba, mano. Eu pretendo fazer aí a localização lá dos pescoçudos, né? Os pescoção. Fazer dos itens da colecionáveis também, né? E o gráfico como? Excelente, hein, meu? Agora só preciso fazer que tudo isso aconteça. Nossa, mano, isso aqui vai dar uma Se eu merda. fizer isso na surdina, vai ser bem mais fácil. Se eu fizer na surdina. Nossa, mano. Olha os caras, como? Pera aí, né, fera? Fica agachado aqui, né? Nossa. Nossa, mano. Isso aqui vai dar uma merda do caramba, mano. Pior é aquele retardado que tá ali, Só mano. preciso enxergar a flama e atirar nela. Será que eu consigo driblar aqui? Me vira. Preciso chegar naquela flama depressa. Você não pode se esconder da nossa flama. Tento conseguir acertar a flama daqui. Ih, rapaz, deu merda, hein? Yes, caramba. Caraca, me viram ali. Deu problema, hein? Eita, agora vai ser uma guerra da PEN, hein? Daquelas, hein? Isso, olha lá. O cara aí como corrompido ali. Eita ferro.
Eita, eu sabia que eu ia ter que enfrentar aquele cara lá. Vamos logo matar esse cara aqui, vamos prender ele. Pera aí, fazer mais algumas munições. E vamos prender ele. Caraca, o bicho é resistente, hein? Errei um ainda. Caraca, mano, é quase que não ia dar. Ai, meu Deus do céu, esse cara é chato pra caramba. Puta merda, mano. Olha. Na moral, ai, meu Deus, esses vigia. Isso é chato, hein, meu. Qual que é o ponto fraco desse cara aqui? Fogo, né? Caraca, o sentinela é muito chato, mano. Dá logo um pipoco no fortão aqui nele, vai. Nossa, esse aqui foi acertando a veia, hein? Matar logo esse vigia aqui, porque você viu o dano que ele deu, né, galera? Ó. Dano chato da prela, mano. Tem que matar esse retardado aqui, mano. Senão vai dar trabalho pra caramba. Até que eles estão moscando, né? Só que não, né? Matar logo esse cara aqui. Yes! Tá quase estourando ali, hein? Tô sem munição, mas eu já vou fazer mais, né? Fazer o bagulho lá pra prender ele, mano. Fazer pra prender ele. Nossa, olha a burrice do caramba que eu fiz ali. Puta merda. Ah, moleque, agora você se ferra, filho. Vou atacar ele pra caramba agora, cara. Espero que ele vai explodir daqui a pouco. Opa! Opa! Esse cara aqui é chatinho, hein? Por infante, né? Tá penga, mano. Morreu, ó. Morreu e quase me levou ainda. Vamos dar um tirar logo ele. E matar geral lá. Explodir logo isso aqui também. Ele já toma também, vai. É aí, ó. Ai, cara, nossa, dá uma raiva quando você vai lutear esse retardado faz isso. Vou ver se eu compro aquela armadura lá que é mais forte também, mano. Pra não ficar tomando tanto dano, né? Senão é dano demais, mano. Demais mesmo. Toma. Foi até o borrifante pro saco, né, filho? Errei aquela armadilha lá, hein? Quase que custou minha vida, hein, meu. De sangue foi paga. Lembre-se deste dia, Valente Nora. De sua boca aos ouvidos da deusa. Sim, lembre-se. Comprar aquela armadura, pelo amor de Deus, tô muito fraco, meu. O meu ataque tá razoável, mas a defesa tá só por Deus, meu. Contaminados como essas ruínas. Ai, ai, concluímos com sucesso, galera. Ó, 4 mil de experiência, mais um ponto aí também pra nós usar lá nas habilidades, né? Troféu também conquistado com sucesso, né? Vitória com a chefe de guerra, né? Excelente, meu. Deixa eu ver como é que está o mapa aqui, as nossas missões, né? Agora essa daqui, né, mané? A Cidade do Sol. E essa aqui tá como, mané? Só vai se ligando. Olha, do outro lado do mapa. Olha, galera. Caraca, o mapa. Quase... Eita. Eita, ferro. Quase buga o mapa ali, meu. Olha. Só se liga. Olha lá. Olha. Tá quantos passos? Deixa eu só ver. Nossa. 4 mil e pouco, galera. É lógico que eu vou fazer isso aqui num próximo vídeo, né? Fazer umas partes aí que são interessantes aí. Nesse jogo, né? Que por sinal está maravilhoso, né? Os bagulho ali eu vou pegar depois.
Caraca, galera, mas foi aqui tenso o negócio, hein? Caraca, galera. E esse bagulho roxo aqui? O que acontece? Isso aqui deve ser de alguma missão, galera. Esse bagulho roxo aqui. Tem até uns bagulho lá, uns caldeirão, mano, é pra dominar, hein? Esse aqui eu vou dominar em vídeo, hein, galera. Caraca, mano, o Stormbird tá aqui, se não me engano. Esse aqui é aquele pássaro lá que deve ser boladão, esse aqui. Eu vou fazer um vídeo matando ele também, hein? Esse aqui deve ser bolado, mano. Olha, esse aqui é o T-Rex, né? Só se liga, mané. Isso aqui, ó. Esses pontos aqui no mapa é os caldeirão. Se você matar os caras que tem nesse caldeirão aqui, tem um chefe no final, e você corromper lá o bagulho que você tem que fazer, o que acontece? Você consegue dominar qualquer bicho do jogo, mané. Se liga. O que eu vou fazer, o próximo é esse aqui, ó. Esse caldeirão aqui, ó. Nossa, dá uma raiva desse mapa ficar assim bugando. Esse aqui que eu vou fazer, ó. Que bom. Com esse aqui, galera, basicamente nós vamos poder corromper, dominar aí para o nosso lado o jacarezinho, mané. Ó, aí, jacaré como? É porque a conversão RHO, né? Fora outros bichos também, que é esse aqui também, né? O Pernalonga, né? Esse aqui também. Esse bichinho aqui é chato, carapaça, hein? Aquele bicho que fica tipo com um escudo, chatinho, hein? Na moral, hein? Esse borrifante. Esse aqui que nós acabamos de enfrentar, o borrifante de fogo, né? O de gelo eu nunca enfrentei não, mas o de fogo nós enfrentou agora. É verdade. Então é isso, hein? Valeu e falou!